Oi! Hoje é a resenha do conto Linda, uma história horrível, de Caio Fernando Abreu. Um homem resolve visitar a sua mãe depois de muitos anos. E como ela não tem telefone em casa, ele é obrigado a ir até lá sem poder avisar. E o relacionamento entre os dois já é estranho ali na porta, porque depois de ele tocar a campainha por várias vezes e ela não atender, ele fica meio impaciente, meio desconfiado. E então, quando ela finalmente chega, abre aquela portinhola na porta, eles têm o primeiro contato através dos olhares. Também se percebe que a coisa não vai ser fácil entre ambos. Bom, enfim, ele entra. E o que acontece depois? Bom, eu não vou dizer, porque senão estraga a experiência de quem ainda pretende ler este conto. Linda, uma história horrível, foi publicado por Caio Fernando Abreu em 1988. E mais uma vez, esse autor nos traz uma história onde não temos praticamente um diálogo fluido. Porque sim, todo mundo já sabe, as histórias do Abreu são sobre a incomunicabilidade entre as pessoas. E basicamente, este conto aqui não passa disso. São duas pessoas, mãe e filho, tentando iniciar uma conversa. Porque o pouco que eles falam, não dá pra dizer que eles estão ali batendo papo. Não, é só uma conversa jogada fora, futilidades praticamente. Ou, no máximo, aquelas perguntinhas de ordem. Ah, o que aconteceu depois de tanto tempo pra cá e outra coisa. Mas também não se chega a lugar nenhum. Em se tratando, claro, dos textos de Caio Fernando Abreu, isto, na verdade, não é problema. Muito pelo contrário. Este conto do Caio Fernando Abreu tem algumas curiosidades ali no seu princípio, no início, que é uma dedicatória e também uma epígrafe. O conto foi dedicado a Sérgio Kelschgeren. Eu não sei se é exatamente assim que pronuncia o nome dele, mas o Sérgio Kelschgeren também é um autor. Ele escreveu alguns livros de contos. E para falar a verdade, eu não consegui descobrir qual é a relação entre os dois, entre o Caio Fernando Abreu e o Sérgio Kelschgeren. Eu não sei se passou a amizade. Isto porque o Caio Fernando Abreu, ele gostava de escrever muitas cartas. E algumas delas ele dedicou, justamente assim como o conto, para o Sérgio Kelschgeren. Inclusive, numa dessas cartas que eu achei, quando eu fiz uma pequena pesquisa, ele falava justamente de uma situação parecida com a do conto, onde ele relata para o Sérgio que a mãe ainda conserva o seu quarto do mesmo jeito que ele o deixou quando saiu muitos anos atrás. Ou seja, o texto aqui é um pouco autobiográfico. A outra curiosidade também é que há uma epígrafe, onde há uma citação de uma letra do Cazuza: só as mães são felizes. E o Abreu acabou destacando as seguintes estrofes: você nunca ouviu falar em maldição, nunca viu um milagre, nunca chorou sozinha no banheiro sujo, nem nunca quis ver a face de Deus. Essa letra do Cazuza é uma das melhores dele. Mas isso não importa agora. E para fechar também, Linda, uma história horrível. Quem é Linda nessa história? Bom, Linda é a gatinha da mãe aqui nessa história. Uma gatinha já bem idosa, ela tem cerca de 15 anos. Ou seja, é um animal bem velhinho, já está meio cego, não enxerga quase nada. E claro, a gata tem uma importância sim para essa história. É um bom eco, tanto para a mãe quanto para o filho. Minha avaliação do conto. Logo que eu comecei a ler o texto, eu estava com um pé atrás para com ele. Isto porque nós já tivemos um texto do Caio Fernando Abreu aqui no nosso 100 Melhores Contos Brasileiros do Século, que foi Aqueles Dois. Lá naquela ocasião, eu comentei que aquela falta de comunicação entre os dois personagens, que eram Raul e Saul, dois desconhecidos, não contribuía para a evolução da história. E era evidente
que os dois iriam ficar juntos e me incomodava muito que aquela coisa não funcionava, o papo, não existia bate-papo entre eles. Mas aqui nesse texto, como é uma relação entre mãe e filho que não se vê há muito tempo, aí sim esse problema de desenvolver até uma mera conversa, mesmo que seja banal, contribui sim para o desenrolar da história. E dessa vez chega a ser angustiante você perceber que os personagens não conseguem travar um diálogo que seja sustentável, que seja útil, né? Porque só passa amenidades pela cabeça deles, né? E isso, com um detalhe muito importante, o narrador da história, que é o filho, a todo momento ele fica dizendo para nós leitores que tá, agora ela deu uma deixa onde eu posso falar o que eu quero. Porque sim, ele está ali na casa da mãe para um objetivo muito claro. Ele não foi apenas bater um papo, mesmo porque depois de décadas, só bater um papo de repente, do nada, seria muito estranho. Não, ele tem um objetivo muito claro e ele precisa achar uma brecha na conversa entre os dois, naquelas amenidades, para enfim dizer a que veio. De algum modo, a gente percebe que a mãe também sabe disso e também ela tenta dar alguma brecha. Aquela coisa, né? Damos motivos para a pessoa fisgar e deslanchar. Os dois fazem isso um com o outro, mas sempre não funciona. E sim, basicamente, este conto é só isso. É essa conversa que não funciona entre os dois. E você pode terminar de ler o texto e falar: ué, não aconteceu nada. Cadê a história que deveria estar aqui? O problema é que talvez esse texto ele tem um significado talvez um pouco datado para a atual época. Quando ele foi escrito lá em 1988, finalzinho dos anos 80, começo dos 90, era mais traduzível o que era esse texto. Nós perdemos as referências. Então, muitos leitores de hoje em dia podem ler o texto do começo ao fim e não entender o que diabos ele veio fazer ali na casa da mãe. Sim, dá para saber o que ele veio fazer, fica muito claro. Aliás, é muito evidente. Já naquela época em que foi escrito, era evidente. Aliás, eu critiquei isso no texto também anterior do Caio Fernando Abreu, aqueles dois. Que aqueles dois personagens, dois homens, Raul e Saul, iriam se conhecer e iam se apaixonar um pelo outro. Isso por causa do próprio autor, o Caio Fernando Abreu. Ou seja, a gente pode traduzir um texto de acordo com a personalidade e a vivência do seu autor. Foi o que aconteceu com aqueles dois e aqui também com Linda. Uma história horrível. Mas eu aqui eu não vou traduzir o que é, porque senão estraga a experiência. Se eu disser qualquer pista, vocês matam a charada e aí sim o texto fica vazio. Se você já sabe como a história termina, por que ele foi fazer lá, então não dá para dizer que é um texto útil. Então eu vou ficar de boca fechada. Mas sim, se você fizer uma pesquisa sobre Fernando Abreu, a gente consegue pegar as pistas que estão lá no texto. Aliás, o texto ele também é cíclico, como era o Aqueles Dois. Aqui também, no começo deste conto, há umas definições de algumas coisas que se repetem lá no final. E é por causa disso que você mata a charada, mesmo que você não tenha conhecimento muito sobre o autor. O texto é sim cifrado, mas para a nossa época, porque quando ele foi feito lá em 1988, era perfeitamente traduzível. E é uma coisa bem curiosa, não é de propósito que ele ficou difícil hoje em dia. É coisa dos tempos. De qualquer forma, é um texto que funciona, é muito bem escrito. Esse não diálogo entre os dois é muito interessante. E claro, a presença da gatinha Linda. Isso porque também depois que a gente traduz o que ele veio fazer ali na casa da mãe, a gatinha ela aparece ali no finalzinho, nas últimas frases do texto. E a gente também tem um outro significado também bem interessante que arremata toda a temática do Caio Fernando Abreu sobre a solidão e a impossibilidade de viver em paz. Por essas e por outras, para Linda, uma história horrível, eu atribuo 5 asteriscos. Bom,
É isso, amanhã a última resenha da trinca dessa semana dos 100 melhores contos brasileiros do século. Enquanto isso, confira aqui do lado algumas dicas de outras resenhas aqui do Mantado de Livros. E até mais!